Bonnie Tyler. Bonnie Tyler? Qual? Holding Out for a Hero. Ui, então vá. Força, Bonnie Tyler, Holding Out for a Hero. O palco é teu, Vânia. Patrícia Candoso, todo o teu tempo. Eu gosto. Patrícia Candoso, todo o teu tempo. Um aplauso para a Amélie Carreira na segunda passagem hoje. Eu desconfio. Não sei porque eu tenho uma leve desconfiança. Eu vou cantar Beto, Dois Corações, como está a assinalar a morte dele, foi no dia anterior. Dia 23 fez 2 anos que faleceu o nosso querido Beto, exatamente. Então lembrei-me desta noite de cantar uma música dele. Parabéns pela escolha, antes de mais. Muito bem, Elton, Dois Corações, recordando e evocando a memória, o que é que sejas, Beto, aquele abraço. Elton! Cada momento
dois corações e ficando a memória do Beto. E tu, meu querido, sabes que o Beto adorava ouvir cantar, sabes isso? Melanie C, Better Woman. Oi, Melanie C, boa sorte. Música, Catarina Batista. Uma presença sublime. Parabéns. Adorei. Muito obrigado. Sónia Tavares, a minha querida conterrânea. Muito bem. Sónia Tavares, projeto Amália hoje. O palco é teu e o microfone também. Joana Padrão, música. Joana Padrão, nesta noite em Leiria, também se cantou Amália. A Ana Karina, está feito um desfile dos seis finalistas para, obviamente, apurarmos quem vai ser esta noite a voz de Leiria. Quem vai ser? Vou tentar a 12 pontos. Vais tentar a 12 pontos com? Lusitana Paixão. Lusitana Paixão, muito bem. Ana Karina, bom sorte. A minha
11 para Ana Karina. Segunda passagem última dos 6 finalistas do concurso Karaoke Voz de Leiria. Vamos dentro de breves minutos então saber quem vai ser efetivamente a voz de Leiria. Um agradecimento muito especial a todos vós pela vossa presença. Obrigado. O agradecimento também, como não poderia deixar de ser, a Festas e Melodias, festasemelodias.com na internet, portanto convém. E também um agradecimento muito especial à Corvo TV. Rapidamente vamos chamar o Elton. Elton para a decisão final, prova de fogo. Vamos então poder saber daqui a breves minutos quem vai ser a voz de Leiria, edição 2012. Eis a questão, muito bem. Obrigado, Elton. E agora sim, as músicas acabaram e agora a palavra final é para o... Sim, existe aí o resultado final ou nem por isso? Nós já temos o resultado final, portanto estávamos só à espera do Vítor Sérgio para fazer também a entrega das medalhas. O Vítor já aqui está, muito bem. Olha para quem, pá. Então sou eu. Então, em sexto lugar, não há sextos, nem quintos, nem quartos, como é de calcular. Portanto, ficou tudo em quarto lugar. Em quarto lugar, então vamos às medalhinhas. Às medalhinhas, em quarto lugar, portanto, podes entregar a primeira medalha. Uma grande salva de palmas para a Amélie. A Amélie Carreira, quarto lugar, muito bem. E a execo com? A execo com a Catarina. Catarina Batista, também, obrigado, Catarina. E em execo com? E em execo com Joana. Joana Padrão, obrigado, Joana. E agora, para entregar então o prémio de terceiro lugar, eu chamo ao palco o Alicate. O Alicate, que vai entregar o terceiro prémio. Precisa das porcas, não. A quem? A quem? Então, em terceiro lugar, uma grande salva de palmas para o Elton. Elton! Terceiro lugar! Parabéns, Elton! Muito bem! E em segundo? Em segundo lugar, então, vou pedir aqui ao meu caro colega Nuno Abelha para entregar, então, uma grande salva de palmas para a Vânia. Vânia! Parabéns, Vânia! E em primeiríssimo, por exclusão de partes, ficou? Em primeiro lugar, para entregar uma grande salva de palmas para o João Miguel, fica, por exclusão de partes, como é óbvio, Ana. Ana, muito bem, parabéns, Ana! A nova voz da Leiria, parabéns!
Suzana. Muito bem, parabéns a todos. Muito obrigado pela vossa presença.